White. White. Eu vi bem aqui em cima, senhor. 14 de junho. Deve ter ficado enterrado numa tempestade de areia depois que bateu. Outra tempestade descobriu a fuselagem. Achou alguém do grupo? Nenhum sobrevivente. Os corpos estão muito queimados para serem reconhecidos. Obrigado, capitão. Sargento, venha cá. Senhor? Vá para aquele helicóptero. Veja se consegue identificar alguém pelo cordão. Vai, filho. Sim, senhor. Talvez. Mas que droga! É um crime que cometemos. Ataque aliado? Sargento, eu não quero ouvir essa merda. Isso acontece na guerra. Agora continue. Primeiro sargento, Sam Harper. Desgraçados. Não tenha medo. É só um ataque aliado. Mensageiro da Morte. Distribuição Lumière Home Video. Versão brasileira Cinevideo. Twin Rivers, Estados Unidos da América. Primeiro de julho. Ah!
Para Jody, do seu tio Sam. Ai! Mãe? Que é? Me machuquei. Entra. Como foi isso? O porta-retrato caiu. O vidro quebrou e eu pensei nele. Ai, deixa eu ver. Vou pegar um remédio e fazer um curativo. Vai ficar bem. Eu tive um sonho. Com o tio Sam. Ele não estava morto. Estávamos marchando na parada de 4 de julho. E todo mundo estava aplaudindo ele. Querido, era tão novinho quando ele foi embora. Você mal se lembra dele? Lembro, sim. Sempre foi legal comigo. Jody está imaginando. Ele nunca prestou atenção em nenhum de nós. Você não gostava muito dele, gostava? Claro que sim. Ele era meu irmão. Você não fala muito do papai também. Isso é completamente diferente. Agora, se não se incomoda, eu queria voltar para a cama. Não queria incomodar você. Só achei que podia sangrar até morrer. Boa noite. Boa noite. Durma bem. Por que eu não posso entrar? Você devia estar trabalhando. Quem vai saber? Tudo bem. Tem uma coisa, eu vou estar livre daqui a uma hora. Eu posso voltar? Para com isso e volte para o seu trabalho. Temos todo o final de semana. Posso ao menos ganhar um beijo de boa noite? Você já deu. Senhora Harker. Quem é você? Desculpe se a assustei. A senhora não estava, então eu esperei. O que você quer? É sobre o seu marido. Sam? Faz mais de 3 anos que... Meu Deus, ele não está vivo. Uma unidade do Kuwait descobriu seu helicóptero caído no deserto. Então eles identificaram o corpo. Todo esse tempo sem saber. Bom, se quiser, ele pode ser enterrado no cemitério nacional. Não, tem um lugar para ele perto do pai e da mãe. Eu vou providenciar para ficar e supervisionar os detalhes. Eu vou ficar nesse motel aqui. Se precisar de alguma assistência da minha parte... Obrigada. Ele tem direito de ser enterrado com todas as honras militares, Sra. Harper. Ele foi um herói.
Aqui estão as coisas dele. Eu lamento, Sra. Harper. Mas vai superar com o tempo. Boa noite, madame. Sargento, deixo munições caso precise. Sam. Muitos doces e massas. Muito mofo também. Sargento de... se apresentando. Todos vocês mortos. Menos eu. Darn, por que você deixou que eu voltasse para casa? Eu nunca fiz nada na minha vida. Nada. Nada mesmo. Sargento, espere. Fique calmo. Todo mundo nessa festa vai se divertir. Estamos equipados. Oh, meu Deus, ele tomou um tiro. Então, ele pode... Capitão, cuidado! Fogo! Oh, capitão, eles estão atirando de novo. Opa. Ei, olha só. Não vai trabalhar hoje? Vou tirar o dia de folga. Parece esgotada. O que foi? Jody, por que não vai pegar os seus livros? Tá bem. Vai, anda. Limpou o vidro quebrado do seu quarto? Limpei antes de voltar a dormir. Tudo bem. Qual o problema? Um cara do exército foi lá em casa ontem à noite. Eles acharam o corpo do Sam. Oh, meu Deus. Por um minuto, eu achei que ele ia me dizer que ele ainda estava vivo. Eu pensei tantas vezes em chegar em casa, passar pela porta e começar aquilo tudo de novo. Por que eles não mandaram um telegrama? Eu não sei. Eles estão providenciando para trazer o corpo de volta. Eu não sei como o Phil vai reagir a tudo isso. Não se preocupe. Ele sabe como se sente em relação ao Sam. Achei que já tinha me esquecido do que ele me fazia sentir. Um medo quando eu soube que ele estava em casa. Tomara que um dia eu consiga me livrar dessas lembranças. Louise, se você não fizer a coisa certa, as pessoas nunca vão parar de falar nisso. É. Eu não dormi a noite toda. Bom, a sua casa não é grande o suficiente. Vamos trazê-lo para cá. Eu vou tirar os móveis da sala de estar e começar a telefonar, tá bom? Vou avisar a funerária para você. Está bem? Obrigada. Esse vai ser um 4 de julho que nós nunca vamos esquecer. Sr. Crandall.
Pode falar, Judy. Aconteceu uma coisa na minha casa. Um soldado veio e contou que o corpo do meu tio foi achado no quiet. Sam. Sam Harper, né? Sabe que ele foi aluno da minha turma? Como esse cara foi morto? Estava num helicóptero que foi atingido. Mas ouvi muita coisa. Deve ter sido nós que fizemos isso. Por que atiraríamos num helicóptero nosso? Bom, foi um ataque aliado. Vocês têm que entender que erros são cometidos nos combates. É sempre uma situação trágica quando essas coisas acontecem. O meu tio Sam lutou em Granada e também no Panamá. Ele tinha medalhas. Minha tia Luísa me deu todas. Se quiserem ver. Tá, claro. É. Traz pra cá, Judy. Mostra pra turma. Ele era o primeiro sargento numa unidade especial de ataque. Quando se feriu no Panamá, deram esta. Uma medalha de honra. Já esteve no exército, Sr. Crandall? Não, não. Não posso dizer que já estive. Por quê? Bom, eu cresci durante o Vietnã. E muitas pessoas achavam que era uma guerra injusta. E muitos jovens como eu, Jody, protestavam contra a guerra. Na verdade, algumas pessoas deixaram o país por um tempo. Fugiram? Foi uma decisão realmente muito difícil, Jody. Mas você tem que entender que aqueles que deixaram o país sentiam que era melhor do que cumprir ordens que sabiam que estavam erradas. Meu tio disse que esses caras eram covardes. Por favor, volta para sua carteira. Eu não disse que você é. Eu disse que era isso que ele dizia. Todo mundo pegando os livros de matemática. Na página 84. Eu quero que vocês copiem as equações do quadro. Quando eu crescer, vou entrar para o exército. Bem como Sam fez. Eu vou fazer tudo o que o presidente mandar. Porque ele é o melhor. Queria ajudar a carregar ele pra dentro. Ele era meu tio. Será que posso tocar nisso? Está lacrado. Por que não posso vê-lo? Bom, seu tio se machucou muito, filho. Tenho todas as medalhas dele. Eu quero colocá-las aí dentro. Ele devia estar com elas. Quer saber de uma coisa? Acho que ele gostaria que ficasse com elas. Você tem muito orgulho dele, não? Ele era o único por aqui que fazia alguma coisa importante. Em 8 ou 9 anos, eu poderei me alistar. Aposto que está ansioso. Foi bom te conhecer. Soldado. Senhora,
Eu vou para Bingham amanhã para providenciar a guarda de honra. Obrigada de novo. Você tem sido muito gentil. Se precisar de alguma coisa, sabe como entrar em contato comigo? Sabei. Obrigada. Judy, fica longe do caixão. Isso não é nenhuma brincadeira. Não estava brincando. É, a esposa está precisando de um procurador. Estou querendo pegar algum nessa história antes de ir embora. Tem mais uma coisa. A irmã não é nada mal também. Deve estar às 7h50. Foi por isso que me dispus ao trabalho. Isso se chama relações públicas. Obrigado, falo contigo mais tarde. Oi. Oi. Tudo bem? Tudo. Oh, obrigada. É simplesmente lindo. Eu ficaria feliz em te levar para sair. Ah, eu não quis deixar Judy sozinha em casa. Não com o caixão na sala de estar. Eu acho que isso assustaria o garoto. Abre. Sabe, é isso que me preocupa. Isso não... não assusta ele. Ele fica rondando pela sala o tempo todo. Você nunca falou muito do seu irmão. Bom, nós não éramos íntimos. Ele foi embora quando tinha 14 anos, voltou depois de alguns anos com sérios problemas com bebidas. Judy! Desça para o jantar. Eu não estou com fome. Desça agora mesmo. Você ficou muito bem assim. Obrigada. Rob vai jantar aqui. É bom te ver de novo, Judy. Toma. Eu posso fazer um prato e levar lá para cima? Não, não pode não. Agora senta aí e coma o seu jantar. Estou animado para comemorar esta noite. Acabamos com o governo hoje no tribunal. Que ótimo. O juiz confirmou todas as penalidades para pagamento de taxas. Poderíamos ter problemas se eles tivessem feito o dever de casa, mas, claro, o IRS expulsou uns agentes novatos que pegaram um trabalho enorme. Não tiveram tempo de analisar os documentos. Nós demos uma canseira neles, enterrando-os em toneladas de papéis. Quer dizer que você trapaceou? Judy. Eu só sou mais esperto que eles, Judy. Só isso. Esse é o trabalho do Ralph. Ele é muito bom nisso. Sabe, Judy, ninguém gosta de pagar taxas. Mas antes que você perceba, o governo está tirando metade do que você ganha. Nós só descobrimos maneiras legais de acabar com isso. Já acabei. Não acabou, não. Ei, o que acha de ir comigo no carro da parada da quinta-feira? Eu vou ser Abraham Lincoln. Eu fui honesto, Abe, nos últimos 5 anos. Até comprei a porcaria da fantasia e não preciso mais alugar. O que acha? Não, obrigado. Eu estou cheio. Posso ir? Ok. Mas desligue a televisão às 9 horas, tá? Não estou vendo televisão. Estou de luto.
Bom. Sabe, talvez ele me respeitasse mais se você demonstrasse mais carinho por mim. Ah, agora não, Ralph, por favor. Tem um morto na casa. Tudo bem, Ralph. Você está morto. Deve ser muito solitário estar morto. Senhor Crowley, que bom que pôde vir. Obrigado. Quer um refresco, Jeff? Não, obrigado. O Sam realmente o respeitava muito. Ele gostava de ouvir suas histórias sobre a guerra. Então, eu acho que tenho muito que lamentar. É isso mesmo. Querido, não é educado ficar olhando assim. Oh, não precisa se preocupar. O garoto só está curioso. Eu acho que você quer ver, não é? Quero. Vem cá. Por que ela não cai? Bem, ela é mais ou menos presa. Ah. Eu não preciso me preocupar com cupins. Está brincando? Não, não estou brincando. Vou te dizer. Bata nela se quiser. Não machuca. Vai. Ouvi dizer que ela explodiu. Campo minado. O que mais te contaram? Nada. Contaram sim, mas não foi bem assim. Senão como eu seria pai? E também avô. Não. Todas essas outras partes estão nos seus lugares. Eu vi um filme uma vez onde o cara acordou no hospital. E ele ainda sentia sua perna. Mas ela não estava mais lá. Ah, isso é o que eles chamam de pernas fantasma. Acabou, mas eu juro que às vezes ainda sinto meus dedos mexerem. E aí eu acendo a luz rapidinho, esperando vê-los. Você tira ela de noite? Põe embaixo da cama. Eu me lembro de uma vez que minha mulher brigou comigo.
E escondeu ela por 2 dias. Te juro que passei a me comportar. É, me comportei mesmo. Sabe, ela deu fora num monte de caras com 2 pernas para casar comigo. Eu a amo muito. Eu não sei se devo ir para o exército, marinha ou para a aeronáutica. Você tirou essa ideia da sua cabeça agora, rapaz? Hoje não é como antigamente, quando sabíamos para quem e por que lutávamos. Hitler, e Tojo, e Mussolini. Nós sabíamos o que tínhamos que fazer e por quê. Hoje está tudo misturado. Ninguém sabe o porquê e para quê, filho. Um garoto esperto como você deve saber o suficiente para ficar fora disso. Seja médico. Salve algumas vidas. Esqueça de matar. Mas alguém tem que ser soldado. Não quer ser mandado de volta no caixão. Talvez seja melhor do que morrer numa cama. Todo mundo morre de um jeito. Eu acho que você não vai me ouvir, não é? Você tentou tirar o Sam dessa? Infelizmente. Eu enchi a cabeça dele com um monte de histórias gloriosas. De como saímos da praia e acabamos com aqueles coreanos. Como meu sargento morreu e eu recebi uma promoção para liderar o grupo. Talvez eu não tenha dito a ele que eu era o único sobrevivente entre os 9 homens. E todos os outros não voltaram. Não. O Sam não era como você. Ele era um garoto nervoso. Ele tinha que sair do sistema. Eu lembro que levei ele para caçar uma vez. E ele me assustou. Ele gostava de matar. Não era isso que fazia um herói? Deixa eu contar uma coisa. Não existem heróis. Só homens loucos que perdem sua cabeça no meio da batalha. Toda pessoa sã se preocupa em se manter viva. Mas um lunático, ele perde todo o controle, cheio de ódio, e se por um milagre ele não morre, dá uma condecoração. Leva ele para casa. E dizem a ele para não ser louco nunca mais. E você quer ser um herói? Diga adeus à sua mãe por mim. O mesmo acontece com o petróleo. Essa é a maior verdade. Serve para deixar alguns árabes ricos. Quer dizer, esses coitados morreram por nada. Por que você não cala a boca? Judy, desculpe, mas está resolvido. Está de castigo o fim de semana todo. Nada de parada amanhã, nada de piquenique, nada de nada, entendeu? Ótimo. Eu não queria ir mesmo. Agora suba para o seu quarto. Todo mundo fala mal desse país. Você devia perseguir cada um deles, não importa se for grande. As pessoas que não respeitam o jeito americano de viver merecem se danar. Fique firme, soldado. Tio Sam. De julho.
Cadê o spray fluorescente? Pode deixar que eu faço isso. Tudo bem, vai espalhando. Espalha por aí, neném. Vai, espalha logo. Agora acende, acende. Acende. Ui! Uhul! É isso aí! Maravilha! Olha só! Olha, olha! Que beleza! Uhul! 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 É! Dream Rivers, Festival de 4 de julho. Isso.
que você quer? Pare de me seguir! Na parada de amanhã, está estragando tudo. Ah, meu Deus, o que aconteceu com o teu rosto? Espero que você enxergue bem. Aí, eu quero ver quem é que vai acertar. Tô apostando $1, valeu? Falou. Vamos lá, vamos lá. Vou lá, vou lá. Sou eu? Beleza, moleza, moleza. Tá me devendo $1, tá, valeu? Tá bom, vou até embora. Foi golpe de sorte. Aí, galera, vou tirar a água do joelho. Por que ele está demorando tanto? Eu não sei, não. De repente, é melhor voltar para procurar. Não, eu tenho que voltar para casa antes que meu pai acorde e descubra que eu saí. Tudo bem, vai embora. Deixa que eu procuro. Cadê você? Anda, cara, para de andar por aí. Ô,
Onde é que você tá? Vamos pra casa! Rick, você ainda tá aqui? Vão para os seus lugares e não esqueçam, sem trocar de parentes e família. Eu quero que vocês continuem fantasiados. Taylor, não esquece, você é o Washington jovem. E Jeff, você é o papai dele, isso. Taylor, larga o refrigerante. Dá para levar isso a sério, menino? Tá bom, mas e o machado? Cadê você ele? Não tem? Mas quem pegou o diabo do machado? Ai, eu já tô ficando cansado. Talvez esteja na sala de aula, eu vou pegar. Não, Taylor, você fica quietinho aí. Eu vou pegar. Cadê aquele machado? Qual é o problema? Nós vamos perder o lugar na parada. O Sr. Crandall entrou para pegar o machado. Essa eu não vou perder. Ela não tem o direito de fazer isso. Exatamente por isso que estamos indo, para que todos vejam o que fizeram com você. Madge, acontece que o garoto não se sente muito bem. E mesmo assim não vai dar queixa de novo, não é? Todos eram crianças, ninguém iria colocá-los na cadeia. Todos eles vão estar aqui hoje, os pais também. Todos eles estão se divertindo. Mas não vão se divertir tanto quando chegarmos lá. Eu não acredito que os Cronin estão aqui. Viu o que acontece quando se brinca com fogo? Não fica olhando. Oi, senhor e senhora Cronin. Tudo bem se eu conversar com Barry um minuto? Este é seu amigo George. Oi, sou eu. Estou feliz por você ter aparecido. Eu nem devia estar aqui. Eu deveria estar de castigo. Gostaria de conversar de vez em quando.
Nós podemos combinar. Vamos, Barry. Eu sei que você está ouvindo. Eu combino e a gente se diverte. Como assim? Podemos ouvir CDs. Eu posso ler um livro para você. Eu tenho uma coleção inteira de quadrinhos de guerra. Eu não acho bom. Ele está convalescendo ainda. Madge, o garoto precisa de alguém além de nós. Ele tem que ter amigos. Os amigos fizeram isso com ele. Não estava lá nesse dia. Juro que não estava. Hoje eu gostaria de receber vocês para a comemoração do nosso 4 de julho. Mas antes disso, eu gostaria de apresentar o senador Cummings e todos os artistas. Teremos o hino nacional cantado pelo jovem Jesse Corblan. Jesse, por que você não vem até aqui? Obrigado. Bom, é Rick e Cliff. Essa é para vocês. Senhorita Basham? What's the purpose? É, tudo bem, meu jovem. E agora tudo bem. Eu vou botar é pra fora! É! Ah! Uhul! Bom, amigos, eu acho que faríamos melhor que isso sozinhos, não acham? Oh, say, can you see by the dawn's early light what so proudly we hail at the twilight's last gleaming whose broad stripes and bright stars through the path for the red... Quem é? Quem é você? Estou aqui para fazer o que quer que eu faça. O que quer dizer? Vou fazer eles sentirem a sua dor. Qual é o seu nome? Mesmo na escuridão, você pode me ver melhor do que aqueles que enxergam. Você me conhece? Todas as latas. São três tentativas. Tá legal? Você tem que derrubar todas. Tá ok? Vamos lá, hein? Vamos lá. Quem era aquele homem? Quem? Tinha um homem aqui há um minuto atrás. Ele foi embora. Ah, você fala o tio Sam. Quem é que está com aquela roupa de tio Sam? Sei lá, mas ele realmente faz bem, não é? Desculpe, Alvin. O que você acha? Com óculos ou sem óculos? Sem óculos. Tudo bem. Não temos nada melhor para fazer do que perder o dia falando com esses caipiras. Alvin, você precisa de todos os votos que conseguir. Não para ser reeleito, mas para não ser intimidado. Tinha dito que as pessoas seriam amigáveis, Dan. É? Estou surpreso que aquele canalha tenha coragem de dar as caras. Não podemos ser todos heróis de guerra, Jed. Ah, não pode ser pior do que isso aqui.
Senador, você tem 14 funcionários fantasmas na folha de pagamento do governo. Bom, você... Oi! Como vai, senhor? Você devia testemunhar para mim. O problema é você fazer com que eles te escutem. E nada de armação. Você deve ter achado muito divertido quando aquele garoto foi lá em cima fazer gracinhas com o hino nacional. É o seu tipo de humor. Essa música é horrorosa. Ninguém consegue lembrar a letra. Te dou 50 paus se você conseguir dizer toda a letra sem cometer um erro. Viu? Não consegue. Ninguém consegue. Francis Scott Key. O que mais ele escreveu? Nada. Nenhum único sucesso. O que ele sabe? Está tudo bem. Está tudo bem. Você tá querendo arrumar encrenca. O que vai fazer? Bem, o que acha que devo fazer? Uma garota na sua idade. Onde conseguiu essa merda? Eu achei. Uhum. Tem mais aí, não tem? Quero que esvazie os bolsos agora. Bom, eu quero agora que volte pra lá e ajude sua mãe com aquela comida. Você trabalha o resto do dia, se faça de útil alguma vez na vida. E talvez nós deixemos isso pra lá. Está ouvindo? Estou. Ótimo. Agora, cadê o cutelo? Nos lugares, preparem-se. Que fantasia bonita. Pode me ajudar a achar o caminho para casa? Não pode. Ué, você de novo?
Vamos lá, mais uma tentativa. Vai. Opa, que bela jogada. Me parece que é seu dia de sorte hoje. Muito bem, mais alguém? Vamos lá, tentando a sorte. Vamos lá, gente. Vamos lá, vamos tentar a sorte. Por favor, tira sua mão do meu ombro. Você, vamos lá, joga. Desculpe. Isso, muito bom. Me parece que isso é uma coisa natural. Vai, joga. Além do mais, todo mundo sabe que estamos juntos. Não estou preocupada com eles. Olha aí, pessoal. Com quem, então? É só um dólar, hein? Algodão doce. Eu não sei. Luiz, ninguém está prestando atenção na gente. É a barraca do algodão doce. Vamos tomar um sorvete. Um dólar. Oi, Cereja. É o Sam, não é? Ele está morto e você ainda tem medo dele. Engraçado. Era exatamente isso que me atraía nele no colégio. Ninguém nunca entrou no seu caminho. Todos nós sabemos que ele era mesquinho. A gente devia arrumar um emprego no correio. Sabe, você devia se acalmar. Afinal, estamos fazendo isso por caridade. Ei, Ralph. Por quanto tempo vai ficar sentado aí? Anda, eu vou ter que passar o resto do dia sozinha? Não finja que não está ouvindo, hein? Oh, meu Deus! A música estava muito alta. Eu não ouvi o tiro. Por que alguém tentaria machucar o Ralph? Ele era tão inofensivo. Eu sei por quê. Ele era um canalha. Jody, fique quieto. Você nem devia estar aqui. Desculpe. Acho que não existe mais lugar seguro nesse país. Ah, prefeito, vamos mesmo continuar com o programa para esta tarde ou... Eu não vejo por que não. As pessoas esperaram por esse dia o ano todo. Droga. Ô, Clark, tira esse corpo daqui. Escuta, você precisa atrasar o seu discurso por algumas horas. Eu quero sair daqui. Não, vamos dar uma chance para a televisão e os jornalistas chegarem. Isso não é mais um simples piquenique. É uma grande notícia e uma chance de falar sobre lei e ordem. Tudo bem. Televisão, não é? Óculos ou sem óculos? O que você acha? Quem matou o Ralph fugiu limpo. Nunca vão pegá-lo. Jody, fique com suas opiniões para vocês, tá bem? Eu sei. Ainda estou de castigo. Vou para casa. Se o Sam estivesse aqui, isso nunca teria acontecido. Ele ia pegar o assassino e quebrar seus dois braços. Jody, seu tio não era um super-herói. A vida não é uma história em quadrinhos. Ele também era o herói. Por que vocês falam mal dele? Talvez ele tenha feito algumas coisas ruins. Como assim? Por que não conta a ele? Ele é muito novinho, talvez não entendesse. Por que eu não entenderia? Olha, eu não quero falar sobre isso, tá? Porque é mentira. Olha, por que você não me deixa contar? Ele vai descobrir um dia. Luiz, você está exausta, não sabe o que diz. Eu sei, sim. Se não fizermos alguma coisa, ele vai crescer como Sam. Eu vou ser igualzinho a ele. Viu? Jody, seu tio Sam queria que todo mundo tivesse medo dele. Principalmente eu. Ele me machucou tanto que eu tinha medo que um dia fosse me matar. Você está inventando. Por que eu faria isso? Por que ia querer que você o odiasse? Eu não sei.
Ela está falando a verdade, Judy. Eu sei que é uma coisa horrível de se dizer. Mas eu fiquei muito feliz no dia que ele se casou e mudou da nossa casa. Porque assim ele teria uma outra vítima que não fosse eu. Louise, desculpe. Eu devia ter avisado a Louise. Devia ter contado a ela sobre o que ele fazia comigo desde que eu tinha 6 anos de idade. Mas eu não contei. Coisas que não podia nem contar para papai e mamãe. Coisas que eu sabia que estavam erradas. Ele tinha poder sobre mim. Eu não podia fazer nada. Chega. Já disse o suficiente. Acho que foi isso que aconteceu entre mim e seu pai. Está vendo, querida? Eu não podia confiar nos homens. Querida, você está entendendo o que ela está dizendo? Lamento o que aconteceu com vocês. Vem aqui, filho. O que aconteceu está no passado, tá bem? Só que ele influenciou você desde que era muito pequeno. Ele pode lutar melhor do que ninguém. É. Bom, ele fez uma guerra na nossa casa. Nas nossas vidas. E fomos as perdedoras. Então, por que pegou as medalhas? Que medalhas? Eu não peguei medalha nenhuma. Você sabe, as medalhas do tio Sam, aquelas que eu guardo debaixo da cama. Jody, por que você não vai para casa agora? Eu preciso conversar com as moças. Eles acharam um outro corpo. Ah, Deus. Com a cabeça cortada. Tivemos uma pequena tragédia aqui, mas tudo está sendo organizado. Levamos muito tempo alguém e esforço morto, nesses pai. Eventos. Vamos ter uma boa música e como por é aqui. Que sabe disso? E o senador Cummings vai entregar outros. Os prêmios de culinária. Outros mortos seguido também. Da maior queima de fogos Desculpe. De artifício que já tivemos Devíamos aqui. Devíamos ter te deixado na sombra. Então não há motivo para ninguém ir embora e não gostaríamos de desapontar as crianças agora, não é? Muito bem, senhoras e senhores, vamos ouvir algumas palavras do senador Cummings, que vai apresentar os premiados de culinária deste ano. Então, senador, quer subir até aqui? Senhor prefeito. Ele voltou para a limusine para rever o discurso e o motorista não o encontra. Então, temos que prosseguir com o programa. Eu entendo. Muito bem, eu quero agradecer à empresa de comércio pelos fogos... E aos organizadores da festa por tê-los colocado de maneira segura para que não se repita a tragédia do ano passado. Agora prestem atenção à nossa torre de fogos e nosso grande show. Vamos lá! É, isso aí, lá! Thank you.
que é? O que está vendo? Está tudo bem, filho. Vou colocar sua mãe no carro e volto já. Não se preocupe, eu empurro a cadeira. Obrigado, Jody. Como se destrava isso? É dos lados. Não temos que correr. Ele não vai nos machucar. Quem? Ele falou comigo. Ele chegou a tocar em mim. Está falando do cara alto com a roupa do tio Sam? Ele sabe que eu sou seu amigo. Ele me conhece? Ele te falou quem ele é? Não precisou dizer. Ele é seu tio. Sam Harper. Meu tio Sam? Ele está morto. Eu nunca disse que não estava. O que vocês dois ainda estão fazendo aqui? Vamos logo embora. Temos que ir para a polícia. Nós sabemos quem fez isso. Eu acho que a polícia pode resolver isso sem a ajuda de vocês. É sério, nós sabemos. Tudo bem, tudo bem. Por que não me dizem primeiro? É o cara com a roupa de tio Sam. Ainda bem que você não era perto, ele poderia te matar. Quem era, afinal? Você não vai acreditar em mim. É meu tio Sam, Sam Harper. Ah, claro. Ele acordou e saiu do caixão. Mais ou menos isso. Olhe, estou velho demais para bobagens. Parem com isso. Você não me contou que ainda sente aquela sua perna? Mesmo a tendo perdido há uns 40 anos. Você não esquece nada, hein? Quando eu topei com aquele cara com roupa esquisita. Esse medo que me bateu. Eu não sentia desde quando eu estava naquela trincheira. Com todo mundo morto à minha volta. Estava frio. E os corpos congelaram. E eu só não congelei porque eu os coloquei por cima de mim. Aquela sensação de estar rodeado pela morte voltou completamente. Então temos que contar para alguém. Você já contou para alguém? Para mim. Aonde estamos indo? Dar uma olhada naquele caixão. Agora você acredita em fantasmas? Eu achava que os fantasmas só vinham no escuro. Não de dia, no 4 de julho. Tudo bem, eu tenho que levá-la para a emergência. Faça isso, eu levo seu garoto para casa. Ah, isso é muito legal da sua parte, Jed. Agora você faz o que o Jed mandaram, viu? Eu não consegui abrir antes. Segure isso. É o sargento. Meu Deus. Acho que acredita em mim agora. É, acho que sim. E o que nós vamos fazer? Sair daqui logo. Não diga nada. O que estão fazendo aqui? Nós viemos para homenageá-lo. É. Eu sei onde iria se fosse ele. Onde? Eu ia pegar minha mulher de volta. O que esse garoto está falando? Olha, não faça perguntas. Chame a polícia. Louise precisa de proteção. Mas eu mesma... Não, por favor. Me prometa que vai ficar aqui, porque não há nada que possa fazer. Tome conta dos garotos. Eu volto o mais rápido possível. Eu gostaria de saber do que está falando. Tome conta dos garotos. Tá bem, garotos. Fiquem aqui. Eu volto já. Num minuto. O que estão fazendo aqui? Nós vamos com você. Não preciso de ajuda. Vão pra casa. Meu tio Sam não vai machucar ninguém se eu estiver lá. É mesmo, é? Ele está certo. Ele acha que estamos do lado dele. Crianças, vá para casa agora!
Liz, abaixa, por favor, essa faca. Estamos aqui para te ajudar. Onde fica o seu telefone? Precisamos da polícia. Fica na cozinha. Olha, fique com isso e não hesite em usá-la. Não se preocupe, Jed vai cuidar disso. É um verdadeiro soldado. Anda, alguém atenda essa droga desse tele... Olhe bem pra mim, soldado. Você me transformou nisso. Não. Você nunca lutou pelo seu país. Você só matava pelo prazer de matar. Você não é nada. Então, morra! Minha pobre mulher de luto. Me diz uma coisa, querida. Você ainda me ama? Não! Isso não vai ser bom. Não adianta. Esse desgraçado não morre. Anda, saia! Jed, pega o canhão! Luísa, vamos sair daqui. Vá lá pra fora. Vai ser melhor. Eu voltei pra você. Você é a razão de eu estar aqui. Eu queria ser igual a você. Terá que morrer primeiro. Você quer tentar? Olhava de você. Era como um herói. E agora você está matando americanos. Americanos? Essas são as mesmas pessoas que me deixaram morrer no deserto. Agora, eles terão que me enfrentar. O seu tio Sam. Está ouvindo? Eu quero que eles nos vejam juntos. Para mostrar que não estou com medo. Estão vindo agora. Posso atirar com o Jody lá? Ele vai sair da frente. Eu vou ficar com o Sam. Ele vai me levar de volta com ele. Aquele garoto ficou maluco. Acende. Vocês podem nos ver. Pertencemos um ao outro. Ele é meu tio. Ah!
Eu sou o navio no quiet dentro do mar. Um soldado que só Deus sabe onde deve parar. Sou o marinheiro no mar onde devo ficar. Sou o piloto no inferno dos céus a respirar. Há 20 anos nos Estados Unidos eu nascia. Fui mandado para a tempestade do deserto em agosto, em qualquer dia. Eu sou jovem e ainda cheio de orgulho, mas assustado. Sou um americano e o correto está ao meu lado. Grandad teve a velha glória na Segunda Guerra Mundial e eu ainda estou defendendo a bandeira nacional. Nenhuma gota de sangue vale o petróleo daquele lugar. Eu tinha que matar um homem que eu nascia para odiar. Droga, eu nem sei se vou ganhar. Mas ainda acredito que a liberdade não é pecar. Os soldados do Iraque estão lá esperando morrer. Os dois lados ainda gritam o mesmo lamento. Por quê? Por quê? Por quê? Eu sou o navio no quiet dentro do mar. Um soldado que só Deus sabe onde deve parar. Sou um marinheiro no mar onde devo ficar. E sou o piloto no inferno dos céus a respirar.